gente, meu nome é Maria Beatriz. Eu estou muito feliz porque você está assistindo esse vídeo. No vídeo de hoje eu vim aqui mostrar minhas 3 slimes preferidas. Então já deixa o like, se inscreva no canal e bora lá. A primeira que eu fiz, a minha preferida, foi essa roxona, essa cor linda. Ó, gente, ela tá muito boa. Olha isso, olha slime flip. Ela tá muito boa, ela tá um roxo bem meio metálico, bem metalizado. Tá muito boa. Vamos para a segunda, que é essa daqui. Olha que slime linda, galera. Essa aqui, essa e outra aqui eu fiz com Ariel, tá? Olha, gente, como ela tá boa, ela é uma fluffy. Olha, ela é roxinha, porque o meu Ariel é roxo. E ela tem glitter vermelhinho. Ela ficou linda. Muito boa, gente. Muito boa, muito boa, muito boa. E a terceira é slime de Natal, galera. Olha isso que fofo. Slime de Natal. Slime de Natal, olha isso. Ela é vermelha. Tem glitter vermelho e verde. Cores do Natal. Vamos abrir ela pra vocês verem que tá muito boa. Um cheirinho muito bom, gente. E o cheirinho dela. Essa aqui, ela é meio glossy, porque eu botei cola branca e cola transparente. Então ela tá muito boa. Deixa eu ajeitar aqui um pouquinho pra vocês conseguirem ver. Agora eu vou botar todos os slimes aqui. Não vou misturar, tá? Porque se eu misturasse essas, minha vida já tinha acabado. São as minhas 3 slimes prediletas. Tcharam! Vou mostrar aqui pra vocês as minhas 3 slimes prediletas. Ó, vamos lá? Ó, vamos fazer assim, como tá, você... E... deixa eu virar um pouco mais pra cá, pra vocês verem aqui melhor. Oh, meu God! E eu lembrei que essa aqui mancha, gente. Ela mancha. Não sei qual que sabão é melhor guardar ela. Olha aqui. Ela mancha, gente, porque ela tem uma cor muito forte. Já as outras não. Então, vamos, né? Essa manchou e eu tinha que tirar ela logo. Eu vou manchar. Eu vou lavar depois. E essa aqui não mancha, porque ela tá muito boa. Olha isso, gente. Ela tá muito legal. Vou guardar as slimes nos potes para não ficarem duras. E então foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Ative o sininho das